Salve galera, beleza? Quem tá falando com vocês aqui é o Matheus, dono e autor do canal TV Veículos HD. Bom galera, estamos aí na quarentena, né? Ligado aqui, nossa, demorou, hein, filho? Estamos aqui na Raposinha, né? É o carro, não é do canal, mas é da minha mãe. Mas em breve vai ter um carro aí do canal. Infelizmente a pandemia acabou atrapalhando meus planos, mas eu tô esperando para comprar meu carro, né, e tudo, para fazer Uber Black, tá? Eu vou comprar um carro para trabalhar de Uber, mas de Black, né? Então, galera, aproveitando aqui esse momento, né, de pandemia, a gente não pode esquecer de uma coisa, né, cara? Dos nossos carros, né? Os nossos carros estão aqui, presos dentro da garagem, né? As pessoas que não trabalham na área de saúde não estão utilizando o carro, né? Devido ao isolamento social. A nossa Tiguan aqui do lado, cara, esse carro aqui tá parado aqui mais de 2 semanas. A mulher nem desceu pra dar uma ligada no carro. Então, galera, o que que eu digo? A gente precisa cuidar dos nossos carros nesse momento também. Então, pelo menos uma vez por semana, a gente tem que tirar eles da garagem, dar uma volta, nem que seja no quarteirão, cara. Entendeu? Pra ir, né, colocando tudo em ordem, cara. Que eu sempre falo pra minha mãe, eu falo: mãe, carro foi feito pra andar, não pra ficar parado dentro de garagem. Entendeu? Se fosse assim, ele não tinha roda. Aí eu falo isso mesmo pra ela, cara. Então, galera, a gente não pode esquecer dos nossos brinquedos, né, que estão na garagem aí um tempinho parado. Esse aqui já tá parado mais de uma semana. Falei: meu, deixa eu ir lá ver como é que tá a raposinha, né, dar uma volta com ela. Aqui em Santos, galera, não tem toque de recolher, nós estamos no isolamento social, os comércios estão fechados, né. Não tem toque de recolher, né? Você pode andar a hora que você quiser, quando você quiser, é normal. Só é recomendado ficar em casa, né? E evitar aglomerações, etc. Então aqui assim, tá até que, sabe, tá meio que movimentado. Claro, não está como era antes da pandemia. Mas até que tá movimentado, tem bastante carro na rua. Tem uns carros assim ainda na rua andando e tudo. Às vezes parece que nem tem isolamento social, né? Mas até que tá indo, ó. Tem Uber aqui do meu lado. Uber, taxistas ainda estão indo pra rua. Apesar de terem, ó, mais um Uber lá. Apesar de terem perdido bastante corrida, né? E eu acho que nem compensa sair de casa, cara. Porque não tem dinâmico, não tem motor, não tem passageiro. Às vezes você pega o carro, cara, pra ficar 2, 3 horas aí pra pegar uma corrida. Foi o que um amigo meu tava me falando. Ah, é conhecido. Nem amigo, conhecido. Eu falei: cara, o que você tá fazendo na rua, velho? Ele: eu tenho que ganhar dinheiro. Eu falei: mano, você não dá. Esses dias ele fez R$70 em, tipo, em 10, 12 horas. Eu falo: você é louco, cara. Então, assim, ó, o bom que... Cara, filhas da puta. O bom, galera, é que o combustível diminuiu, ó. Tá 2,69 o etanol e 3,89 a gasolina comum. Puta que pariu, delícia, hein? Mais um urubu com passageiro. Então, galera, aqui até que parece que tá normal assim, sabe? Claro, não tem que nem esse horário aqui. Agora são 11h40 da manhã. Se isso aqui fosse num dia normal, antes da pandemia, meu Deus, cara, o trânsito ia tá lá embaixo, né? O trânsito aqui ia tá tudo parado, tudo travado. Mas até que não tem. Tá assim, como eu falei, tá relativamente normal, assim, sabe? Parece que o pessoal tá nem se importando com a pandemia, assim. Mas tudo tranquilo. E aí, galera, como é que tá sendo a quarentena de vocês?
Cara, já eu vou confessar que já tá ficando chato pra cacetada, velho. Porque, nossa, mano, você não faz praticamente nada. O dia passa assim em branco, parece que você, sabe, parece que você não fez nada, cara. Parece, não sei, cara. Tá horrível, cara. Acho que eu já assisti todas as séries que tem na Netflix, cara. Série, filme, acho que eu já vi tudo, cara, da Netflix. Meu Deus, cara. E aí as novelas também mudaram. Tirou. Ave Maria, colocaram umas repetidas. Meu Deus, cara, tá tudo ruim. Tá tudo complicado. Mas isso é importante, cara. Infelizmente é necessário, muito necessário, cara. O isolamento é a melhor coisa pra gente sair fora dessa logo, né? Que é o que todo mundo quer, cara. Né? Eu tenho os meus projetos, os meus planos. Eu preciso urgentemente, né? É que tudo dê certo logo. Então, eu tô fazendo minha parte. Eu tava mais de uma semana, cara, sem nem sair de casa, cara. Assim, eu só fui uma vez e foi pra ir no supermercado. E como o supermercado é perto de casa, eu também nem vou de carro. Então, o carro realmente tá mais de uma semana parado. Então é muito importante dar essa voltinha aqui, ó, galera. É, pra dar uma aquecida no motorzinho dele, botar o óleo no lugar. Eu já tinha calibrado ele, né? Vocês vão ver aí no vídeo. Eu já tinha calibrado ele um tempo atrás. Coloquei até mais libras, porque como eu sabia que a gente ia ficar parado, falei, mano, vou colocar mais libra, cara. Nem lembro quantas libras eu coloquei, acho que foi 40 e pouco, não lembro. Então, é isso, galera. A situação é complicada e tudo, mas é a situação que estamos passando no momento, né? E é como eu falei, a quarentena já tá um saco, velho. As meninas chamando pra sair, eu falo, velho, eu nem posso, eu sou grupo de risco. É, pra quem não sabe, galera, ainda tô com água no pulmão, então eu não posso nem pensar, cara, em aglomeração. Nada. Não posso nem piscar o olho, cara. Não, ainda não sanou aquela tuberculose que eu tive lá do que eu peguei do passageiro lá em 2019, 2018. Não, foi 2019, começo de 2019, janeiro de 2019. Eu internei foi em fevereiro de 2019. Peraí, que aqui é pista de ônibus, cambada. Ah, não, é das 6 às 9. Então, é, foi isso mesmo. Eu internei, né, em fevereiro de 2019, logo depois do meu aniversário. Passou meu aniversário, eu operei. Impressionante, cara. Mas estamos aí, né? Na situação, torcendo pra dar tudo certo e cair fora logo dessa. Pois é, galera. Tô precisando comprar meu carro e nada, cara. Um inscrito até perguntou: ah, você não tá mais fazendo Uber Black? Não. Eu parei. Desde o dia que eu entreguei o Jetta. Eu não faço mais. Ah, por quê? Você não gostou? Cara, eu amei, cara. Só que assim, eu preciso de um carro meu, né? Um carro meu. E preciso armar uma estratégia para sair daqui de Santos e ir para São Paulo ganhando dinheiro. Porque ir batendo lata só se for num carro GNV. Que eu vi que eu vou gastar mais ou menos
R$17 para fazer esse deslocamento, né? Entre aqui Santos e São Paulo, né? R$17 de GNV, né? Se for gasolina vai ser mais de 40, cara. Ainda mais o carro que eu tô pensando em comprar, que eu não vou falar para vocês. É lógico que é um carro que entra no Black. E também, galera, porque eu preferi... Ah, Matheus, por que você preferiu comprar um carro que faça Black? Galera, é como eu sempre falo, né? É legal a gente fazer todas as categorias da Uber. E aí eu pesquisando aqui, pesquisando lá, cara, eu tô pesquisando, vocês não têm ideia como eu tô pesquisando, cara. Eu acho que as pessoas que compraram esse carro não têm a metade da informação que eu tenho sobre ele. Porque eu pesquisei muito, mas muito, muito, muito mesmo. E aí eu pesquisei sobre vários modelos, várias marcas, né? E aí até que eu cheguei finalmente nesse carro. Não foi fácil não, cara. Não foi fácil não, né? Mas é isso. Não foi fácil, mas é isso. Olha aqui. Lançar um puta de um prédio aqui, cara. Nossa, cara, que lindo que ele vai ser. Meu Deus. Muito lindo. Então, galera, então é isso, né? E eu pesquisei bastante até que eu cheguei nesse determinado carro. E aí, como eu falei, eu quero fazer todas as categorias disponíveis da Uber aqui no Brasil. Porque, cara, quando o movimento estiver ruim, eu tenho todas as categorias ali. Então o Black não tá tocando, eu vou lá e ligo o Comfort. Entendeu? Esse carro também faz Black. Ah, e esse carro também, galera, faz Black Bag. E muita gente perguntou, mas Matheus, Black Bag não toca. Realmente, cara, o Black Bag, ele não toca muito. Assim, cara, eu vou falar pra você. Você que pensa em fazer Black, vai fazer Black. O Black Bag, cara, ele vai tocar uma vez no dia inteiro. E olhe lá. Ele, galera, sabe, tem um público-alvo. Tem um público já fixo dele, que não são muitas pessoas, evidentemente, né? É mais aquele empresário que sai com a família, vai para o aeroporto com a família, né? E aí ele vai chamar o Black Bag, entendeu? Porque ele vai saber que vai vir um carro grande, com porta-mala grande e etc. E um carro Black, né? Então, o Black Bag, ele toca muito pouco mesmo. Só que é como eu falei, às vezes, cara, você tá ali trabalhando o dia inteiro, tal, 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 e o Black tá fraco. Você pode ter certeza, cara, que uma hora vai tocar o Black Bag e vai te ajudar, entendeu? Então, por isso que eu falo que é importante ter todas as categorias. Mesmo que você não vá atender, mas é bom ter ali. Porque na hora, cara, que o movimento estiver fraco, eu garanto a vocês, vai ajudar pacas. Vai ajudar pacas. Cara, pode ter certeza. Eu digo como experiência. Quando eu tava com o Cobalt, né, que com o Cobalt, o que que aconteceu? O Cobalt, ele faz as três categorias, isso aqui em Santos, nem é lá em São Paulo, isso é aqui em Santos. O Cobalt, ele faz todas as categorias disponíveis aqui na Uber, aqui em Santos, que é o X Comfort, na época era o Select, e o Bag, né? E eu lembro, cara, como o aplicativo não parava de tocar. Por quê? Eu não dependia só do X. Eu tinha o Comfort e o Bag. Querendo ou não, essas duas outras modalidades também tocam bastante aqui em Santos, tá? Pelo menos naquela época, né? Isso foi em 2018 que eu peguei o Cobalt. Não, foi em 2018 que eu peguei o Cobalt.
E eu não parei, cara, com aquele carro. Toda hora ele tocava. Toda hora. Ah, mas que nem o cara falou: ah, Matheus, mas o movimento tá. Mas isso aí é por causa do mês. Tem mês que é fraco, tem mês que. Cara, isso era em outubro. Já é um mês legal. E quando eu peguei o HB20, era novembro, que também já é um mês legal, né? É um mês que já tá chegando perto ali das. Como é que eu falo? Do fim de ano, né? Das festas de fim de ano e etc. Então, era para ser bom também, né? E com o HB20, tinha dias que eu rodava, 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 não tocava aplicativo, porque eu só dependia do X. E X, cara, tá cheio de carro X aqui na rua. A maioria dos carros são todos X. Então, eu acabava que ficava meio perdido assim, sabe? Sem ter muito trabalho, né? Só dependendo do X. Então, foi quando eu senti saudades do Cobalt imensamente. Falei, cara, eu só pensava: volta, Cobalt. Volta pro papai. Porque tá foda sem você, compadre. E aí, depois eu fui pro Versa. E o Versa é a mesma coisa. Ele fazia o X e o Comfort. Eu via que eu ficava. Cara, era só olhar. Eu ficava menos parado. Eu ficava bem menos parado. Bem menos. Olha, não tenho dúvidas disso. Bem menos, cara. Porque se não tocava o X, vinha um Comfort. E lá em São Paulo, se não vinha o X nem um Comfort, vinha um bag. Entendeu? E foi a mesma coisa quando eu fui com Jetta pra lá, com Jetta preto. Eu falei, cara, eu vou colocar todas as opções só pra ver no que vai dar. Cara, travou o celular, velho. Vocês não estão entendendo, cara. Travou o celular. Porque aí vinha uma X, em cima da X vinha a bag, em cima da bag vinha a Comfort, vinha um Black. E eu, puta que pariu, minha! Falei, não. Eu tô com essa porra desse carro aqui pra fazer black, então eu só vou fazer black. Aí eu peguei, só deixei o black ligado. Nossa. Naquele dia tava um movimento bom, foi uma atrás da outra. Mas, cara, não tem. Assim, cara, realmente. O black, assim. Os passageiros não tem comparação, cara. Meu Deus, que maravilha, cara. Só cartão, só passageiro legal, gente boa. Nossa, cara, foi uma experiência assim incrível, sabe? Você trabalhar com um público totalmente diferente, pessoas assim, sabe? Totalmente diferente. É muito legal isso, cara. É mais ou menos os mesmos passageiros da Cabify aqui em Santos, sabe? Pessoas incríveis, assim. Principalmente no começo da Cabify. Agora não, agora tá uma bosta porque todo mundo tá chamando, né? Até os pés de rato como. Como diz o Uber da Quebrada, já estão pedindo Cabify aqui em Santos também. Ah, foi muito tempo atrás que tocou lá no morro. Eu falei, nossa, velho. Meu Deus, isso aqui tá muito avacalhado, velho. Ah, tempo atrás a Cabify nem funcionava no morro. Um negócio assim, sabe? Totalmente nada com quem mora no morro. Mas, infelizmente, tem gente lá no morro que olha. Nossa, cara, uma vez eu fui. Quando eu era. Tinha começado, né? Que é assim, cara. Quando você começa, você vai naquela animação toda, pegando todo mundo, levando todo mundo, tal, e dane-se, é isso. E aí uma vez eu subi o morro para deixar uma passageira. Aí cheguei lá em cima, tocou, né? Ah, mano, quer saber? Eu já tô aqui, velho. Naquela ideia, né? Pô, não vou gastar combustível, né, velho? Pra descer vazio. Eu vou pegar essa aqui. De repente vai é lá pra baixo, né? Quem sabe? E aí eu fui, né? Aí eu fui. Ó, esse aqui é o Uber na minha frente. Já vi só pelo jeito dele frear. Eu acho que é, vamos ver. E aí, galera, eu fui, cheguei lá em cima. Ué, não. Não, não é. Aí eu fui, cheguei lá em cima, tal, deixei a passageira. Aí tocou, falei, mano, eu vou levar.
repente lá pra baixo. Vamos ver o que vai dar. Meu Deus, cara. Me vê uma mulher com 6 moleque com um salgadinho na mão. Eu falo, velho. É, essa daí eu falei, não. Porque, cara, desde o começo eu nunca levei mais de. Assim, eu não aceito levar mais de 4 pessoas. Não aceito, não levo. Já, inclusive, já quase apanhei por causa disso. Mentira, galera. Mas ela teve uma vez, a última vez, a mulher ficou brava pra caralho. Porque era final de ano. Passageiro ignorante, estúpido, né? Um verdadeiro FDP. E aí, quer dizer, a pessoa só pensa no umbigo dela, né? Eu demorei mó tempão pra chegar nela. Quando eu chego nela, ainda vem ela com 5 pessoas. E ainda ficou brava quando eu falei que não ia levar. Ainda bateu a porta do carro. Por isso que eu falo, mano, você tem que ter a câmera dentro do carro, velho. Aí vem a Uber dizer que não pode. Lógico que pode, cara. É segurança, velho. Entendeu? Aí tu pega uma mulher dessa. Uma mulher dessa fica puta contigo. Ó, mais um Uber. Esse Logan aqui é Uber. Eu falei? Tinha certeza. Aí uma mulher dessa fica puta contigo, vai querer te denunciar por assédio, por não sei o quê. E aí, como é que você vai provar? Tá ali, meu irmão. Pegou a câmera. Pá! Tá aqui, ó. Vamos ver quem fez assédio. Tá aqui. Me fala quem é o assédio. Tá bom, cara. Você corta o papo pela metade. Você já corta já logo. Aí vem o cara dizer que não pode câmera. Pelo amor de Deus, gente. Que não pode é continuar do jeito que tá. Apesar que agora os números de roubos diminuíram, né, galera? Não sei como é que tá agora. Também eu parei, né, de trabalhar. Acabei saindo lá do grupo. Não tô tendo mais acesso, né? Só tenho acesso com um cara que eu converso ainda, que é inscrito do canal. Mas também faz tempo que eu não converso com ele. E a polícia vai pegar alguém. Viu alguém, desconfiou de alguém. Ah, quer ver que vai dar o bote naqueles maluquinhos ali, ó? Certeza, mano. Vai dar um bote, cara. Vai dar um bote lindo dele. Se eles não vão nem ver. Ó, o famoso bote da Coral. Vai pegar. Nossa, vai pegar eles lindo, cara. Olha lá, não falei? Mano, é top demais, cara. Vem ali no silênciozinho, cara. Aí os caras estão ali olhando, né? A paisagem e tal. De repente, pá! Coral na frente do cara. O cara não tem mais pra onde correr, mané. Ah, sensacional, cara. Você vê, ó, que tem bastante gente andando aqui na calçada da praia. Mas, pra entrar na areia tá proibido. Mas a calçada tá livre, o calçadão. E pessoal tá bem animado, ó lá. Ó. Aí, ó chifrudinhos. É assim. É, depois fala que gordo tem preguiça. Os caras têm preguiça, cara, de fazer o contorninho ali e de respeitar o semáforo. É impressionante. Aí ele quer sair de lá onde não tem semáforo, cortar no meio da avenida e pronto, tá tudo certo. Cara, o bom de dirigir assim na quarentena é que você vê pouco barbeiro na rua. Vocês viram que até agora não aconteceu nada demais, né? Só agora esses doidos de ciclista. Mas vocês podem notar que tá tranquilo, cara. Tá assim, tá, sabe? Tá suave, meu brother. Só que não tem trabalho. Não adiantou muita coisa. Ó, o pessoal se... Ei, povo. Aí, o povo tudo junto, grudado. O cara nem conhece, passando a mão no cachorro. Tá que pariu. Parece que o pessoal procura. Puta que... Nossa, cara, os caras colocaram semáforo ali, velho. Mano, a CT tem déficit, velho. Na moral. Não, já tem um semáforo aqui, né, galera? Tem outro ali, 90 metros. Puta que paroca, velho. Mano, isso aqui, nossa. Quando voltar a pandemia, quando voltar ao normal, aliás,
Isso aqui vai ficar um inferno, cara. Essa porra de semáforo aqui, velho. Mano do céu. Ah, podia colocar mais um aqui, CT. Coloca um aqui, coloca outro lá. É melhor, velho. Porra, eu não entendo, cara, a engenharia dessa cidade, mano. Não entendo isso, cara. Colocar um semáforo 90 metros do outro. Ali não precisa de semáforo, cara. Tem o negócio da lombada, já tem a faixa, velho. Já tem isso aqui, ó. Porra, o cara vai e coloca mais. E aqui é a placa de 30 km por hora agora. Puta que pariu. Aqui o negócio tá fudido agora nessa merda aqui. Aqui agora tá fudido. Mas se bem, cara, que aqui melhorou muito. Muito. Principalmente do outro lado, cara. Do outro lado, galera. Ali, naquela segunda faixa, podia estacionar antes. E o que acontecia? O pessoal parava os carros ali. Só que, cara, quando vinha um ônibus, meu Deus do céu. Quando vinha um ônibus e a gente precisava pegar passageiro aqui no Clube de Regatas, no Saldanha da Gama, no Vasco da Gama, cara, era um trânsito, parava tudo, cara. Mesmo sendo meia-noite, 1 hora da manhã, 5 horas da manhã, era um inferno, cara. E aí agora, pelo menos, eles tiraram os estacionamentos e deixaram livre. Ficou bem melhor, cara. Ficou muito melhor. Pelo menos a minha opinião, né? Porque antigamente, cara, só tinha um lugar pra você passar. Um. E aí, o que acontece? Os carros estavam estacionados, certo? E a gente parava os carros pra embarcar os passageiros, certo? Travava tudo, cara. Agora não. Como tem essa faixa aqui, né? A primeira faixa. A gente para na primeira faixa e os ônibus passam. Os ônibus, outros carros passam pela segunda, né? Então isso foi legal. Eu achei bacana. Nossa, eu tomei muita buzinada por causa disso. Aí eu falo, mano, é fogo, velho. É fogo, é fogo. Aqui é uma rotatória do cão, velho. É que é assim, galera. O pessoal ali também não sabe se comportar. Porque ali tem uma entrada. Vocês forem ver ali. Ali tem uma entradinha, né? Você encaixa o carro assim e sai pelo outro lado. Só que realmente, também tem uma coisa. Pra você sair é bem apertado. Então tem cara, tem Uber que não vai até lá, entendeu? Tem Uber que não vai até o final e volta. O cara, entendeu? Para na rua mesmo e tal. Mas agora isso resolveu o problema, tá vendo? Agora é proibido estacionar aqui. Então o que acontece? Quando a gente chegava lá no Vasco da Gama, no Saldanha da Gama, deixa eu ver se ainda tá filmando. Tá. Quando a gente chega ali no Vasco da Gama, a gente, quando tinha os carros estacionados, a gente parava nessa primeira faixa. Entendeu? Aqui ficava tudo estacionado, aqui era só carro estacionado. Era um inferno, cara. Nossa. Agora melhorou bastante, assim, nesse sentido. Só que também, né, prejudicou quem mora por aqui, né? Precisa estacionar o carro. O cara que mora nesses prédios assim que não tem estacionamento, ou que já tem garagem, já tá sendo usada, né? Aí o cara tem que ou estacionar do outro lado ou ficar rodando por aqui pra achar vaga, porque é difícil, né, cara? Aqui é ponto turístico, então toda hora para carro, entendeu? Tá vendo? Tem... Aqui para muito carro. O pessoal para o carro aqui, vai, volta lá para ficar por ali. Então aqui é muito difícil de arrumar vaga. Então nessa parte aqui melhorou bem. Sim, eu gostei pra caramba. Tá vendo? Eu vou mostrar pra vocês onde era. Era... Ó, tinha um ponto de ônibus. Aí o ônibus tinha que sair pra cá pra voltar, né? Então tá vendo? Ó, aqui era tudo estacionamento. Tudo estacionamento. E aí, ó, tem como você entrar por ali e voltar, né? Mas o pessoal não fazia isso. Ó lá, tá vendo como é estreito pra cacete? Mas eu já passei ali de spin, cara. Então, spin inverso, já fiz aquela. Já entrei ali. Se bem, ah não, também esquece. Porque dependendo da balada,
Nem pode, cara. Não pode porque o pessoal tá ali, né? O pessoal tá tudo grudado ali na saída. Mas quando é festa, dependendo assim, se é festa, se é algum. Se é festa de formatura, se é. O nome daquele negócio, cara? Se é algum encontro, assim, alguma reunião, aí dá pra você entrar ali, né? Pegar o passageiro e sair pelo outro lado. Mas embalada não dá, não. Embalada não dá porque o pessoal fica todo mundo junto ali, grudado, não tem nem como você entrar. Mas é isso. É isso. Nessa parte ali, a ponta da praia melhorou bastante. Só que também ficou mais movimentada, né? Porque antigamente não tinha muito movimento, porque não tinha muito o que fazer ali, né? E agora não, agora tem aqueles negócios ali. Então o pessoal agora. Mas também o movimento é mais sentido balsa, sentido pra cá assim, sentido canal 6, canal 7. Deu uma melhorada legal. Não tem tanto movimento assim, não tem tanto trânsito. Mas quando tem evento ali no Vasco da Gama, no Saldanha, aí tem. Eita. Pronto, cara, chegamos em casa. Finalizando aqui mais uma. Que isso? Cacete, que cara chato, mané. Pronto. É. Já chegamos em casa, voltamos pra casa. Deixa eu desligar esse arzinho aqui. E eu me arrombei todinho. Porque a mulher, a minha vizinha do Fox, colocou o carro dele no lugar que eu tava. Deixa eu ver aqui. Ah, não tem problema. Acho que eu vou colocar ele aqui do lado da Tiguan. Porque a Tiguan não sai mais, cara. Puta que pariu, cara. Essa aqui é minha vaga preferida, né? Como vocês sabem. E ela não sai mais daqui, cara. O cara não usa mais o carro. A mulher colocou o carro aí e não tirou mais. Tem mais de 2 semanas que ele tá aí. Acho que ela fez isso aí viajar, não é possível. Vou colocar ele aqui de ré. Fica mais legalzinho. Mas é isso, galera. Vamos aí continuar na nossa quarentena, no nosso isolamento. Sair somente para o necessário. Não esquecer das nossas carangas. Entendeu? Dos nossos brutos que estão aí. A grande maioria. Acho que eu vou fazer assim. Vou parar pra lá porque eu tenho medo de parar ali naquele negócio. E aí tem cara que entra ali com tudo, cara. Achando que não tem carro. E aí tem um carro. Aqui não. Aqui eu fico visível pra todo mundo me ver. Acho que é melhor assim mesmo. Ah, bem melhor, cara. Bem melhor. Sabe por quê, galera? Se eu fosse colocar o carro aqui, reto, que nem tá aquele ali. Tem gente que vem com tudo, cara. O cara sai dali com tudo, achando que tem vaga e entra com tudo. E aí, quando vai ver, não tem um carro aí parado. Ainda mais que a Tiguan tá aqui. E a Tiguan, cara, olha o tamanho dessa porra desse carro. Ela cobre ali, tipo, passa da frente do negócio ali, do pilastro. Aí o cara vem na emoção aí e já viu, né? Da merda. Então é melhor... O chinelo foi lá pro fundo, por quê, cara? Então é melhor fazer assim. Acho que fica mais. Fica mais bacana, não, mas fica melhor. Fica mais interesting. Interesting. Nossa, tô com a barriga roncando, cara. Fome. Não almocei aqui. Não almocei. Nem tomei café. Ainda. Tomar agora. Mas é isso aí, galera. Vou ficando por aqui. É, ajudando vocês aí a passar o tempo na quarentena. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, beleza? Então é isso aí. Thank you.